vereadora Marielle Franco, do PSOL, foi assassinada a tiros agora à noite no centro do Rio de Janeiro. Talvez futura presidente da República, uma mulher lésbica. A nossa escolha é a liberdade. A gente tem esse compromisso de fazer o debate antifascista. A política, ela tem que ser mais a cara do povo. Que a gente tem que deixar o pessimismo para dias melhores. Nossa resistência, ó, vem de muito antes de nós. Nós somos o legado de Marielle. O nosso corpo vai transformar o mundo. Nós temos legitimidade para fazer política. Começa hoje a ocupação política e as pretas do poder.